E agora para o próximo ano, Kelly, eu tenho visto antes de quando eu soube que a gente ia entrevistar a Márcia, comecei a olhar quais eram as previsões, não só da Márcia, mas da maioria das pessoas para o ano que vem. E tem duas previsões que se repetem com bastante frequência. Uma delas é que o presidente da República não conseguiria ir até o final do mandato por uma questão de doença, e a outra é que a gente teria uma nova pandemia em 2024. Essas duas previsões aí, Márcia, que eu tenho achado bastante comum nesse final de ano, elas fazem sentido para ti? Ah, que faz sentido é a pandemia. Muito sentido. É, pandemia, essa pandemia que vem aí, ela vai mexer com a pele da gente, vai ter problema na pele. Desculpa, Márcia, pode abrir um pouquinho mais sobre pandemia? A gente já ficou bem assustado. A gente vê pandemia. Você sabe que eu vi pandemia, mas eu não vejo pandemia chegar no Brasil. Mas vai ser uma pandemia mundial lá e vai mexer com a Acabei pele. de Vai... ler, agora aqui sobre vacina de gripe aviária na França, terceira dose. Acabei de ler, tá aparecendo aqui numa dessas TVs aqui. Enfim, uma manchete escrita ali embaixo. Enfim, não sei se tem correlação. E é para 2024. E uma pandemia dessa É, a de gente parar o mundo pandemia. de novo, das pessoas terem que ficar em casa, Márcia, pelo amor de Deus. É, as pessoas vão ter que ficar em casa porque vai mexer com a pele das pessoas. Meu Vai Deus. ferir a pele. Não é uma pandemia muito fácil que vem por aí. Então, vamos elevar nosso padrão vibratório. Se essa pandemia aparecer, por exemplo, vai, aparece na China, vai, uma pandemia. Ela demora de 6 a 8 meses para aparecer aqui no Brasil. Então, é bom a gente ficar esperto, né? Ficar esperto para que isso não aconteça de novo. Mas é pandemia brava que vem por aí. Barbaridade.